Ontem eu estive acompanhando o trabalho da Getan aqui de Três Lagoas. É um trabalho muito legal, tá? Nós estivemos lá, passamos uma tarde com o comando da Getan. E olha, eu vou dizer pra você, o que esses meninos trabalham aqui na cidade de Três Lagoas, inclusive, antes de sair pro intervalo, nós trouxemos a informação que eles aprenderam ontem, após a nossa matéria, após a nossa reportagem, eles já aprenderam uma motocicleta. O cara tentou dar um grau, vai no grau, ô Naka, vai no grau, vai. O cara tentou o quê? Tentou dar o grau, a Getan foi lá e cana nele. E você vai acompanhar a partir de agora um pouquinho do trabalho nessa reportagem especial que eu preparei para você. Põe na tela do Pulseira, vamos lá. Joelheira, cotoveleira, colete e o capacete são itens que não podem faltar no patrulhamento do Getan, Grupamento Especial Tático Motos do 2º Batalhão de Polícia Militar de Três Lagoas. Aqui, o treinamento é levado a sério para se formar um bom patrulheiro. Nossa equipe de reportagens veio conferir hoje o trabalho do Grupo Especializado Tático Moto. Conhece Getan, aqui do Mato Grosso do Sul? Não? Então você vai conhecer agora. Roda lá! Habilidade e coragem são algumas das qualidades dos guerreiros da Getan. Aqui o medo não tem vez. O Major Rogeliano, subcomandante do 2º BPM, explica que a unidade foi criada há menos de 2 anos em Três Lagoas e, por ser um grupamento de motos, consegue chegar onde as viaturas convencionais não conseguem. Criamos o Getan, tá, em dezembro de 2020, retirando policiais da Força Tática e com conhecimento especializado em motopatrulhamento. Eles fazem um trabalho diferenciado aqui na cidade de Três Lagoas. Como o senhor mesmo disse, eles conseguem entrar muitas vezes onde a viatura não consegue o acesso, né? Exatamente. Essa é a vantagem do motopatrulhamento, porque a motocicleta ela consegue atingir locais onde o veículo quatro rodas não alcança. Como, por exemplo, nós temos alguns tipos de terreno e algumas vielas, becos, locais assim onde indivíduos se omisiam, indivíduos se escondem, tá? Em espaços bem diminutos, em que o policial precisa de um veículo que possa deslocar com uma maior mobilidade, a motocicleta ela cumpre bem esse papel. O sargento Ramires faz parte do grupamento e explica como é feito o patrulhamento em Três Lagoas. A equipe de Getan, cada guarnição de serviço é composta por 4 policiais e 3 motocicletas, né? Sendo que uma motocicleta vai com 2 policiais, né? Que um que vai na garupa, que chamamos de patrulheiro 1. Ele faz o patrulhamento com armamento IA-2, que é uma carabina 556, né? E ele cuida de toda a segurança da equipe. Ele que faz a abordagem, um tiro imediato, se necessário, será disparado por ele, que garante toda a segurança, a abordagem, a primeira verbalização é feita por ele. Tem o comandante da equipe, né, que é a motocicleta que vai à frente, ele carrega uma gauge 12, né, normalmente com munição de elastômero, no caso de ocorrência de menor potencial ofensivo, né, ele anda também na motocicleta com granadas 304, 306, também com gás lacrimogêneo, em caso eventual, né, seja necessário fazer uma primeira intervenção no caso de ocorrência de maior complexidade. E para um bom policial, o equipamento é fundamental para realizar um bom trabalho. E no caso da Getan, a moto é a companheira diária dos policiais. Major, a gente já sabe os equipamentos que os policiais utilizam aqui na Getan. Eu quero saber agora quais são as motos utilizadas, porque me parece que tem uma moto para treinamento e uma moto que sai em efetivo, é isso? Exatamente. Nós temos aqui na nossa frota, temos motos Lander 250 cilindrada que são utilizadas para treinamento. E para o nosso serviço diário, nós temos as XT660 Yamaha e temos a BMW GS850, que são motos de potência maior para serem utilizadas na rua e tal, e que tem uma dinâmica, uma resposta bem melhor. E é claro que o policial também precisa ter uma viatura bem equipada para combater a criminalidade. Exatamente. Temos que ter viaturas bem equipadas, de alta potência, viaturas que possam responder à nossa necessidade, à necessidade do trabalho policial, assim também como um policial devidamente capacitado para operar nessas máquinas. E a matéria estava seguindo normalmente,
Bom, eu pensei, né? Quando foi aí que... E nós estávamos conversando aqui, eu e o Major, e ele me fez um desafio. Que desafio é esse, Major? O desafio é a gente, numa demonstração de tecnicidade dos nossos motociclistas, a gente fazer uma evolução aqui entre nós, as motos passando aqui entre nós, eu mantenho a distância de você e as motos passaram aqui, tá? Fica tranquilo que elas não tocarão em você. Major, aqui, ela vai passar aqui. Exatamente, vai passar entre nós. Aqui. Tem certeza? Tenho certeza. Eu não vou... Vamos, né? Aceita. Não aceito. Meu Deus do céu. Tá bom aqui, Major? Então tá. Meu Deus. Não, tô com medo. Tô não. Equipe do Getan. Ó, top, vai pro estúdio. Ah!